Vamos orar. Querido Deus, nós te agradecemos por este dia. Nos abençoe e nos ajude em nosso ensaio. Em nome de Jesus. Amém. E com grande amor você me disse assim: filho, a vida tem mais um sentido, porque Jesus Cristo deu você pra mim. Esperei com paciência no Senhor e Ele atendeu o meu pedido. E agora venho agradecer a Deus por ser feliz assim e ter você pra mim. Nesse dia especial, eu quero receber com muito amor esta canção para você. Você me faz feliz demais. Eu venho te agradecer. Sou aquele pequenino, pois um grande homem você me tornou. Muito do que eu sei devo a você, pois da vida você muito me ensinou. Me tornei um servo. Hoje eu sou feliz por ter você pra mim. Como vou deixar de te abraçar nesse dia especial? Com muito amor esta canção para você. Você me faz feliz demais. Eu venho te agradecer. Agradecer. Não posso deixar de te dizer, papai.